Salve, salve, pessoal. Aqui quem fala é Juan, do canal La Rue, né? Aqui são meus patinhos, vocês podem ver. Criei umas galinhas também, só que eu crio lá do outro lado da cidade. Tá o galinheiro que eu crio elas. Esse vídeo aqui é falando mais sobre os patos, né? Como diferenciar os machos das fêmeas. Os patos. Esse que já é quase adulto já, né? É um pato macho. Dá de ver pela crista dele ali. Ele ainda é novo ainda está desenvolvendo. Bom, pessoal. Eu tenho pouco tempo que crio patos, né? Aí eu andei pesquisando. E por meio dessas pesquisas eu achei algumas dicas bastante útil para mim diferenciar. Então vamos lá. Dá para diferenciar assim quando eles estão bem jovens pelo crescimento. Os patos machos, eles tendem a crescer mais rápido do que as fêmeas. Só que tem um porém, as asas das patas fêmeas, elas tendem a crescer mais rápido, as asas delas fecham mais rápido. Já as asas dos machos, as asas dos patos machos, né, ela tende a fechar depois, ela cresce mais devagar, as penas. As penas em geral, né, dos patos machos. Outra dica também que eu aprendi também é que o pato macho, o cantar dele é diferente do da fêmea. O pato macho, ele fica só... Ele fica mais ou menos assim. Já as fêmeas, elas fazem quack. Mais ou menos dessa forma, ela vai quack, quack. Bem assim que ela faz. Quack. E essas são as dicas assim que eu consegui pegar. Tem outra dica que a gente olha pelo canal deles, né? Aí a gente verifica que quando é macho, quando a gente abre um pouquinho assim, ele joga tipo... como se fosse o pênis do macho. Já a fêmea não, a gente abre assim um pouquinho e a fêmea não joga nada. É só o canal mesmo, normal. Bom, pessoal, essas dicas aí foi as que mais soube identificar aqui na minha criação de pato. Aqui é porque eles já estão com as asas já fechadas, mas aquele ali é uma fêmea. Aqui é um macho. Olha, a crestinha dele já tá saindo, ó. Tá vendo? E ele é maior do que a fêmea. Aquilo ali é a fêmea, ó. A asa dela no caso, tá mais fechadinha. Já a asa desse aqui também já fechou já, mas é quando ele tá mais novo. Quando ele tá mais novinho, aí as asas desse aqui, ó, é mais devagar pra crescer do que a daquela ali. Já tá saindo, ó, a crestinha dele, ó. A crestinha saindo aí, tá vendo? Essas dicas que eu peguei. A crista do pato macho, ela fica grandona, né? Esse aqui é porque é bastante jovem esse. Mas esse aqui ele vai ficar grandão. Deixa eu ver outra fêmea que eu tenho. Ele é outra fêmea. Esse aqui é um macho. Só que porém ele tá desenvolvendo mais devagarzinho, mas é um macho. Aquele ali também é um macho. Aquele ali, ó, um macho. Bom, pessoal, o vídeo era só pra dizer isso mesmo, né? As diferenças. Porque tem algumas pessoas que têm dúvidas, é normal isso. Eu também tinha, tanto que eu busquei e descobri essas dicas aí. Valeu, pessoal, quem gostou do conteúdo aí, ó, deixa o like, se inscreve no canal
Valeu, pessoal. Obrigadão. Fica com Deus todos vocês, viu?